Ainda estamos no primeiro dia de doma do cavalo Gabarito. Nele já foi colocado o cilhão e agora vai ser feito o teste com a manta. Acompanhe. Não insiste muito não, para ele ir se acostumando. Ei lá, rapaz. Esse momento de pegar a barrigueira do outro lado ali, gente, presta atenção.